Bom dia, meus amigos, bom dia. Mais uma vez eu venho aqui, meu casaco não liga não, Estou trancado dentro de casa tem dois dias, meio frio, e eu sou do Rio, coisas que o carioca não tem é casaco, meu Deus do céu. O que que eu quero dizer com vocês hoje, vim vem falar aqui o assunto, coisas que você vai encontrar no seu percurso. infelizmente em toda a área tem o, o dono da bola eu gosto Bari, gostei dessa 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 literatura aí o dono da bola ele é delicado muitas das vezes o dono da bola aquele famoso perna de pau ele tem uma boa bola e ele fica ostentando equipamento não se sinta diminuído não se sinta oprimido, não se sinta pequeno. Todo mundo começa do começo. E o começo de uns não é igual ao começo de outros. E o fim de uns não é o fim de outros. Eu falo fim, mas um fim em relação à sua qualidade de trabalho. Você está sempre se inovando. Então, o fim mesmo não existe. Né? Não existe final da estrada para um profissional que está se atualizando. Mas o início existe. Então vai ter aquele dono da bola, vai ter o cara que não vai querer te passar as, as ideias. Pô, como é que faz isso? Como é que faz aquilo? Ele vai deixar tu pegar algumas coisas. Tem um cara que é, é ciumento, ele não gosta de passar para você coisas que ele demorou muito a aprender. Então você vai sofrer essa situação. Então você tem que fazer um pouquinho de ouvido de mercador. O que é um ouvido de mercador? Ouvi muita besteira, ouvi muita chatice, muita coisa e não levar para o teu coração não, porque isso vai minar tuas energias. Minha máquina. Minha lente. Eu já beijei essa lente algumas vezes porque eu tenho muito xodó com essa lente. Lembra que eu falei sobre a lista a lista do teu checklist list essa lente passou por uma limpeza agora dá para você perceber ó é uma lente macia é uma sigma não é uma canon original 18 200 a sigma é a cinquentinha existe uma marginalização e uma os, os influencers que ficam o tempo todo ali sendo influenciadores de opiniões. Por isso o nome é influência. Um café. Por isso o nome é influência. Eu vou falar para vocês o seguinte. O dono da bola geralmente ele é um influência. Geralmente ele é um bom teórico. Mas na prática, ele é um problema. Eu quero que vocês entendam o seguinte. Cheguei num lugar. Olha o que, é que acontece. Eu estou te passando. São as coisas que todos os fotógrafos ou todo profissional em toda a área vai sentir. O um medo de errar. Por isso, pratique bastante para errar bastante exercitando. Na hora, você está filé. Mas eu quero que vocês entendam o seguinte. Chegou num lugar. Vou ligar minha marca, vou fazer o processo aqui como se eu tivesse naquele lugar lá. Cheguei lá. Não teve chance de ir um dia antes ou um dia depois. Um dia depois do contrato, né? Uns dias antes, né? Melhor. para avaliar cenário. Por exemplo, às vezes você chega num lugar, você tá totalmente desnorteado, você não sabe onde nasce o sol, onde dorme o sol, né? O sol vai se pôr. Então seria o ideal para você pegar o sol da manhã. Geralmente a equipe de fotógrafo para certo evento vai um dia antes, se hospeda no local, geralmente é tudo isso aí. Quando não é dentro de estúdio, quando não é dentro de um ambiente. Eu já trabalhei para algumas empresas, eu tinha uma transportadora, uma pequena transportadora. Então eu levava diversos equipamentos e tal. E olha que você mandar o teu equipamento para uma empresa entregar para você em algum lugar, ou parte de um cenário que você estima muito, é, é delicado, tá? Eu sei que eu tenho um, ó. Aqui, ó. Forma de pegar, tudo isso, você tem que se adaptar. Ó, apoio sempre no peito, você tá num evento, apoia aqui. Tem sempre um distraído que vai dar uma burdoada na sua mão. Eu Já falei isso aí diversas vezes, tá? Eu tive fazendo um vídeo, tava um cara me dando bancada nas costas e eu filmando um show no palco, eu agarrei no cara, eu falei: "Parceiro, eu tô trabalhando, tu tá se divertindo? Eu tô trabalhando, não sei qual é a tua, qual é a tua?". Aí ele a mulher dele puxou ele pro canto, não sei se ele tava mamado, ou ele era realmente de pessoa ruim. Porque ele me sacudia e olhava para mim tipo querendo que eu filmasse ele, eu acho. Eu não compreendi. Da, naquele momento eu, eu tive a pior imagem daquele cidadão possível Então, todo cuidado é pouco Existem mais alças para você estar tá, relaxar Porque não aguenta ficar com a câmera o tempo todo Então, esses investimentos você não pode fugir dele Você tem que fazer O equipamento da segurança Você botar aqui o... o, o não é um protetor, né? mas acaba sendo um protetor mesmo que Num lugar que não tenha a necessidade de colocar ali a tulipinha, né? Para que você consiga, deixa eu dar o um pause ali. Como eu falo, o vídeo amador tem dessas coisas. O que acontece? Meu aquário eu deixei, eu... a gente desliga a bomba para para alimentar os peixes e então os peixes estão lá comendo. Depois a bomba tem 10 minutinhos, ela religa. Então começa a barulheira da cachoeira. Um aquário de mil litros, né? Então mil litros... precisa de uma bomba forte. Ou seja, vamos voltar. Você estando com a tulipinha evita vir um cara meter a mão, uma criança meter a mão, porque tem gente que é, é inconveniente, bom senso zero. Então chegando lá no ambiente que você não tem nenhum conhecimento, você chegou lá, você já avaliou que teu olho já é um olho já indo para profissional, tu já vai olhar da onde vem a luz, a luz vem de lá para cá, então ali é um bom lugar para botar a minha parceira, a minha modelo, o meu produto usando a luz ao seu favor e a luz assim não é uma luz legal. A luz assim, pegando aqui no 45 graus, é uma luz legal. Você trabalhar com a luz, agora lembrando: se a luz estiver atrás de mim, seria atrás do modelo, eu fotometrar no rosto da pessoa, né? Provavelmente a parte de trás ela vai ficar subexposta. A gente não sabe que tipo de iluminação está lá. Por isso existe flash. Pronto, isso aí já foi falado. Não vamos discutir. Ou você fotometra atrás e usa o flash para pegar a pessoa, que é o certo. Fotometria atrás para tirar ali a luz, ali para você manter o ambiente. E quando eu for botar aqui na minha querida. Modelo, o meu querido modelo. Fui colocar aqui. Vou fotografar. Estou com o flash. Sempre bata três fotos, quatro. Para você achar fotometria. Se você não tem um fotômetro, que é o ideal. E a intensidade do flash você vai regular. Ah, bota no TTL, aquela coisa toda que a gente vai falar lá na frente. O TTL ele te ajuda, tá? Mas também em algumas situações ele vai te atrapalhar. Pá. Tá cego, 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 o TTL, taca a ficha, né? O TTL vai regular a intensidade. Mas quando você tem uma luz contra, o TTL se confunde. O flash vai confundir. Pronto. É isso básico aí. Então você chegou, fotometrou o fundo, bateu contra a luz ali para com o flash, você vai chegar lá na, na exposição que você quer, legal. E curta a sua viagem. Aproveite, olhe, absorva energias. A energia é isso aqui, seu corpo. Seu corpo é energia. As vibrações têm que estar em harmonia. Um cafezinho que aqui tá frio. Não tá aquele frio ainda de fumacear, mas está frio. Para mim, Rio de Janeiro. Então vamos lá de novo. Chegou no ambiente, pá, achou a luz. O que você vai querer fazer é a modelo F. Vamos lá, peguei a minha modelo, vamos colocar o F. Eu botei no AV, meu F seria 5,6, né? O AV ele te auxilia demais no ambiente externo. Porque ele vai controlar a sua velocidade, mas ele vai controlar a velocidade em que situação? Por exemplo, aqui eu tô sobre 1 por 50, 1 por 40. Porque eu não tenho luz. A tendência é a velocidade baixar para manter a minha exposição do jeito que eu quero. Então, a ver aqui nessa circunstância Aí eu falei, pô, tá muito baixa a minha velocidade. Levantei meu flash e. Vamos lá. Ó, dois segundinhos que eu botei e bati a foto. A foto ficou legal, mas a velocidade estava muito baixa. Ou seja, dá para trabalhar no AV? Porque eu tô numa situação de luz ruim? Não. Então não é o ideal. O que que eu vou pensar? O que, que eu vou pensar? Eu estou no ambiente que eu preciso trabalhar com velocidade de 200. Vou trabalhar no TV, então. Eu tenho a velocidade de 200, que eu preciso trabalhar. Então eu venho aqui, ó. Boto velocidade. Deixa eu ver aqui se eu consigo. Peraí. Eu não vou. Aqui, ó. Boto velocidade de 200. Ela ali, ó. ó lá. Mas o que, que aconteceu? Perdi o controle do meu F. Aí eu perdi o controle do meu F. O que, que eu vou fazer agora? Eu quero fazer desfoque. que que F ele está escolhendo? F3,5. Aceitável. Vou lá, próximo da minha vítima. E marco. Ah, como eu estava trabalhando com dois segundos, que eu estava fazendo um trabalho. Se... Disparo um único. Eu tô com. Com. Deixa eu pegar aqui. Vamos colocar. Eu vou botar minha velocidade de 200. O meu ISO já foi pro 400. Olhei a minha vítima. Opa, eu tirei o meu estabilizador porque eu tava trabalhando no tripé. Então eu fui ali, ó. Fotometrei. Bati a primeira foto. Verifiquei a exposição. Aí eu vou olhar com aquele cuidadinho, pô, cara, ficou bom, hein? Mas podia ficar melhor. Eu vou eu trabalhei com o quê? 200. Pô, cara, eu vou baixar um pouquinho pra mim. Vou baixar para 160. Aí eu vou lá. Deixa eu ver. Pô, cara. Verificando o meu ponto que eu já ia falar. Porque às vezes você está focando num lugar e você está com o ponto do lado. Outra coisa que você tem que não pode esquecer, que eu já falei lá no checklist, numa, numa ideia. Você vai botar sua medição pontual se você vai fotografar numa situação. Mas você vai pegar um cenário matricial. Então, vai fazer diferença. Na sua foto, uma diferençazinha, que não é uma diferença absurda, mas vai perceber. Ela vai fazer uma medição de um todo, vai fazer uma medição de um ponto. Então, eu botei no TV. Botei 160. Ela tá batendo. Vamos ver aqui. Ela bateu aqui. Ah, no 5.6, que eu gostaria, por acaso ficou legal no 5.6, porque ela procurou e o meu ISO ficou no 400 na minha máquina. O ISO eu estou dentro de um ambiente fechado com péssima luz. Eu estou colocando para vocês as situações que você vai encontrar e a dinâmica do processo. O ISO 400 na minha máquina, voltando, é tolerável, é aceitável. A imagem não, não dá ruído. Ficou no 5,6 que eu queria, consegui trabalhar 160. Mas, vamos colocar que a sua o seu ISO trava lá no 1600 e o 1600 não é tolerável. Vou baixar a velocidade. Até onde eu aguento. Por isso, você tem que trabalhar a pegada da sua máquina. A minha máquina, eu já coloquei o, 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 esse botão aqui. É o botão do meu foco. Por exemplo, eu olhei para lá, ó, ó. Pegou? Ó. Vou ver aqui, vou botar aqui. Então é aqui. O meu foco não é aqui. Eu tirei, desativei. A minha marca tem essa possibilidade. Verifique se a sua tem. Por quê? Porque é isso. Você viu como é que a medição faz diferença? Eu, eu mudei aqui, que eu sem querer encostei. E mudou aonde está minha área de foco. Medição de luz. Se eu aponto aqui numa área escura, a tendência é ele clarear. Você está entendendo como funciona uma medição? Então, ó, botei na área escura ali, porque eu preciso clarear aquela área ali, ela vai fazer uma compensação para aquela área ficar exposta. Então eu boto aqui no meu nariz né automaticamente. Ela vai compensar tudo, vai fazer uma medição e vai botar eu exposto e o fundo escurece. Aí que tal tá babado? Aqui está escuro. Quando é de dia, um lugar aberto, uma, uma, uma externa, é o contrário o processo. Aqui a medição está escura. Então, se eu faço a medição lá, eu fico muito exposto se eu faço aqui lá atrás fica subexposto aí eu preciso o okay, que uma luz secundária lá para iluminar o ambiente lá atrás para eu fotografar aqui porque eu fiz a medição matricial a medição aqui em mim eu sou a, o a, o objeto então a partir do momento que eu fiz a medição aqui em mim fiz a medição em mim atrás eu botei a luminosidade uma luz secundária fraca de preenchimento né que seria para deixar o fundo, trazer o fundo para frente. Senão fica uma coisa sem graça, dependendo do fundo bonito. Pode ser até uma parede de tijolo, pessoal. Uma parede de tijolo. Dá uma vassourada lá para tirar o pó, né? Aquele pó de rua, que também não é, não é de todo ruim. Mas para criar aquele cenário mais legal, se você tiver duas luzes amareladas, né? Que a branca não vai fazer muito efeito umas luzes amareladas eu estou falando isso num ambiente que a parede estaria escura né se o sol está daqui para lá a luz está daqui para lá é uma é outro papo lembrando que a luz vou fazer uma coisa aqui que às vezes as pessoas não têm a ideia vamos colocar que você está no plano você está numa área não na terra plana e você tem o sol que ele está vindo aqui ó, né? a terra está girando quando ele chegar aqui, para você, a luz vai passar uma radiação aqui, uma luz mais suave. A luz do entardecer, a luz do amanhecer, primeira hora. Essa é a luz mágica, a luz de ouro. Tá? Porque ela não estoura nada, ela dá, dá o, a qualidade na imagem. Então, voltando lá, estou no ambiente com pouca luz, fui lá no TV, vou trabalhar ali. Eu tô falando você iniciante, em nome de Jesus. Tá na dúvida, tá nervoso. O TV, você vai ter controle, né? Você vai ter controle, ó, da sua velocidade. Então, eu preciso de controle da minha velocidade para eu não tremer. Ô, oh, é Fórmula 1, Será que mil eu consigo passar um pulo? Epa, peguei. Não pegou, mas pá, vou botar mais baixo, botar aí 2.500 que tá dando para pegar também. Pau. Tu vai achar a velocidade correta. E é fácil você saber. Depois eu te explico. Mas você tá trabalhando no TV, meu amigo. Você tá distante para você o desfoque não é importante. Seu ISO tá no no automático? Bota no 100. Tu tá de dia, tem luz abundante Você não vai se preocupar com o ISO Então o ISO já morreu na tua preocupação E deixa A máquina decidir o F Mira lá no teu objetivo e Bota no, Na, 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 na disparação Do contínuo Né A minha eu acho que faz 7 por segundo Ou a 9 Não tô lembra lembrando Lembrando e vai... Agora foi lá... Vamos voltar lá para a chácara... Para o hotel fazenda... Você vai fazer lá o ensaio da noiva... Você vai fazer dentro do salão... Salão... Tem a luminosidade... Você tem... Tem equipamento... Use a janela... Use a luz do ambiente... Verifique se tem spot. Verifique todas as luzes possíveis. Mas o flash é importante. Rádio Flash. Precisa comprar? Precisa. Rádio Flash. O que, que é o Rádio Flash? O Rádio Flash é um equipamento que você vai acoplar no seu flash. Que não está aqui, está lá. E esse equipamento. Você vai botar o seu flash próximo do seu assunto? Imagina aqui, olha, eu vou fazer outra suposição. O que, que eu gosto dessa lente? Eu quero que vocês entendam que vai ter aquela galerinha da lente escura. Nitidez é o que te interessa. Quando você começar a fotografar num ambiente e você quer definição, seu F tem que ser o quê? Um número maior, porém abertura menor. Certo ou errado? Certo. Eu quero definição. Então eu vou usar 2.8 1.4? Não. Quando eu não vou tirar desfoque. Quando eu não vou tirar fotos próximas do meu objetivo. Ou do meu objeto. Em que vai influenciar a minha abertura? Na luminosidade. A minha velocidade. Eu já, eu já abri toda a minha lente. Ou seja, meu f está o um menor. 14 e a minha luminosidade ainda não é o suficiente o meu ISO já está no limite baixo minha velocidade cheguei na minha velocidade tolerável aquela que eu não vou tremer minha lente aqui tem estabilizador mas esse estabilizador amigo não é para você ficar é para tirar esse tremidinho aqui ó. ó vamos raciocinar olha vou respirar tá vendo uma tremidinha essa tremidinha sai na foto, dá borrão de movimento. Então, lente estabilizada é o seu legal. Quando você não tem a lente estabilizada, você taca ali velocidade. Se você tem luz, entendeu? Aí a estabilização da lente não vai te atrapalhar muito. Vai fotografar em tripé, desliga seu estabilizador. Entendeu? Desliga o estabilizador. O foco vai ser muito mais rápido, senão ela atrapalha. É, outra coisa. Você está lá querendo definição, ou você está lá naquele ambiente que você já abriu toda a sua lente, você já está totalmente nos seus limites da exposição. Você precisa de flash. Então, quando você põe flash, a sua fotometria ali tudo vai mexer. A partir do momento que você vai ter luz, você já vai ter outros parâmetros. Já vai poder subir um pouquinho a velocidade, vai poder baixar seu ISO, vai poder voltar para o mínimo tolerável que é onde a sua, a sua fotografia sai boa. Já falei, foto, foto nítida, foto transparente, foto transparente, mole. Foto clara, foto é, no foco, aonde no seu produto. Não adianta você fazer o foco aqui e o olho tá embaçado, tá? É normal o seu olho procurar o foco. É normal o olho procurar nitidez. Você está num lugar, embaçou o ouvido, você passa a mão, né? para poder enxergar. Então é normal, o seu computadorzinho procura nitidez. Procura o um nível. É normal tu chegar no lugar Tu ver que o chão tá torto. Tu já se compensar. Isso aí. Então você chegou naquele ambiente. Vai bater foto da, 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 da coisa tá fechada. A luz da janela não é o suficiente. Você tá vendo que tudo não é, não é o suficiente. Você vai ter que ter tripés. Dois. Pelo menos dois. Com dois flash. Com rádio flash. Um acoplado aqui. Na sapata. Que quando você tocar ali. Os flashes vão disparar com sincronismo. Lembrando que. Para você trabalhar com flash. Algumas espécies de flash. A velocidade tem que estar abaixo de 200. 250, 200. Se não você aperta. O flash não acompanha. Uma velocidade muito alta. Então vai dar erro de sincronismo. Ele vai piscar depois da foto. Não é o que você quer. E... Se você não tem equipamento ainda para isso. Faça. Usar. A luz a seu favor. A luz do sol. Uma luz contínua. Lembrando que a luz contínua traz glamour. Tá? A luz contínua traz glamour. E a luz do flash traz preenchimento. Preenchimento. A luz do flash não pode ser... A... Não pode. Mas se você não tem outra, é a luz do flash. Registrou. É... O arquivo tem que ter o quê? O que o um arquivo tem que ter? Uma foto é um arquivo. O que, que o arquivo tem que ter? In Formações. Tudo que você vê, por exemplo, se você aproximar aqui minha, na lente, aqui, vamos ver. Não vai dar, você vai ver fiapos, você vai ver brilho, você vai ver isso. Isso tudo é informação. Quando você clica uma edição, estou dizendo, uma foto de mil, duas, de mil, três de mil, você não tinha alternativa, você clicou com o flash. Você pegou e... e Pegou todas as informações. Ou você não tem luz, mas você conseguiu pegar todas as informações. Você consegue trabalhar numa pós né, na edição. Mas o importante é você ter consciência da luz. A luz do flash, quando você aprende a trabalhar com flash, você passa a ter resultados profissionais. Porque a luz dá aquela nitidez que você tanto procura. Se você não tem luz, não dá aquela ideia de profissionalismo. Mais focado, mais composto, mas sem luz, você vai estar tá fazendo arte. E nem todo mundo entende a arte. Você está entendendo o que eu quero dizer? Não é a arte da criança que joga, faz bagunça dentro de casa. É a arte do artista que pega a tinta e joga na parede. E às vezes a pessoa não quer esse resultado no seu casamento. Deixei claro. Tá num ambiente fechado, modo M, porque tu tem uma luz controlada, você tem que estar tá fotometrado, achou o um equilíbrio, curta a paisagem, meu irmão. Se divirta. Converse com a pessoa que você vai fotografar, conheça, vê se ela é tímida, vê se ela é extrovertida, vê se é de sorriso fácil, vê se não é de sorriso fácil, vê se ela tem pontos fracos. Quais são os pontos fracos? É aquele ponto que a pessoa sempre. Vamos dizer, a pessoa não tem um dente aqui. Geralmente ela ri assim, ri puxando, bota a mão na boca. Então você já sabe que ela tem vergonha daquilo ali, é complexo. Então você tira o teu foco do complexo. Quando você pede alguém para fazer uma pose, a pessoa fala assim, ó. Ela mostrou o lado bom, explora. Se ela tem busto, ela, tu vê que ela tá no decote. Tô falando nessa questão no geral, Entendeu? Ou o cara que tem uma perna definida, um braço definido, geralmente ele mostra. É o orgulho dele. Então é o que ele quer mostrar na fotografia. Ele está te dando todas as dicas corporalmente, ele nem está falando. Então observar essa ideia é tudo que você precisa para fazer um bom ensaio. E o bom ensaio não é só só um bom ensaio para você, é um bom ensaio para o seu cliente. Seu cliente está satisfeito, opiniões à parte de terceiros. Você vai ser crítico, você vai dizer assim: pô, podia ter melhorado, podia ter feito melhor. Na próxima, tu vai melhorar. Na próxima, tu vai fazer bem mais. Então, essa é a ideia. Coisas que você tem que estar no ambiente. Depois a gente vai fazer aulas práticas, totais aulas práticas, aulas na guerra, aula no tiroteio, aula na bomba. Vai para a guerra, vai para tiroteio, não vai ter muito tempo. Velocidade mais alta do que você costuma trabalhar, para não dar risco de borrão. Mirou, papá, papá. tenha sempre luz a seu favor. Bastante luz, você pode trabalhar com velocidade. Pouca luz, a velocidade já fica coisa, você já está com problema de ISO, você tá com problema de um monte de problema. Um monte de problema. E essa minha lente aqui, cara Eu aconselharia você que é iniciante Se puder comprar uma 18-200 É uma lente, não é uma lente atual Tem preço Você tem uma gama de Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete opções Sete opções Então você tem sete lentes Dentro dessa aqui Eu preciso levar uma cinquentinha Eu tenho aqui Eu preciso de uma 24 Eu tenho aqui Eu preciso de uma 80, uma 135, uma 170 Uma 200 E lembrando que a bola não faz um cara ser um bom jogador.